Chegou a hora, o personagem do dia é... Quem? É... Quem? Ronaldo. Não. Anselmo Ramon. Aê. Atacante do CRB. Nossa. Marcou o primeiro gol da equipe alagoana na vitória de ontem sobre o Sampaio Correia. A vitória manteve a equipe na lanterna da competição, mas ajudou a diminuir a distância para o Guarani, que, golaço, que é o atual 16º colocado. Que golaço, hein? Só um goleiro pegaria essa bola. Só um Ronaldo. Goleiro pegaria esta bola. Cláudio Taffarel. Cláudio Taffarel. Que golaço, hein, CH? Golaço. Gostou, hein, Anselmo Ramon? Foi jogada ensaiada, né, cara? Você vê que o centroavante, o cara vai na linha de fundo, ele sai da área, cara. Normalmente ele tá dentro da área, exatamente. Ele sai da área pra pegar o voleio. Difícil pegar essa bola. Isso aí é gol. Cabeça de bagre, dá um pontapé, manda lá no refletor. Isso aí é gol Puskas. Também acho. Você tá louco, cara. Golaço. Dificuldade de bater na bola desse jeito e acertar onde ele acertou. O goleiro tava na bola, hein? O goleiro tava na foi bola. Bem, goleirão. Golaço. Anselmo Ramon, golaço! Personagem de hoje. A Bezona que está com 1,75 gol por jogo. É bom, né? Bom. Quase dois gols. Muito bom. Muitos gols saindo na Bezona. É, mas o que nós estamos. Ainda está no começo, mas o que dá para perceber em classificação, Batista, é que os times grandes da competição estão abrindo. Se distanciando, abrindo. Estão e estão todos juntos lá em cima. Isso não é bom. Isso não é bom. Eu queria um campeonato, eu acho mais legal, um campeonato mais equilibrado em termos de pontuação. Vamos ver como é que as próximas rodadas aí vão determinar, mas isso preocupa.